Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Comigo, sim. Bom, né? No último vídeo eu disse não, eu acho. Não sei. Se esse vídeo for quinta, o último vídeo eu disse não, né? E se esse vídeo for quinta, se esse vídeo for pro ar quinta. Então, não sei se vocês perceberam, né? Mas eu tô no clima da Copa! Viu? Eu tô com um balão aqui, estrelinha, bandeira. Tá vendo? Mas, né, vamos ver. Talvez ele ganhe, né? Talvez o nosso Brasil ganhe. Né? Talvez. E hoje eu vou fazer uma slime! Uma Cloud Slime. Não, Cloud Slime não. Uma Butter Slime. Cloud Slime eu já fiz. Então, pra você assistir esse vídeo, você tem que deixar muito like. Chuva de like! E se inscrever aqui no meu canal. Ah, e também seguir lá no meu Instagram, que vai estar aparecendo aqui na tela. Então, bora lá! Bom, gente, eu vou utilizar nesse vídeo cola. Cola, ó, pode ser qualquer marca. Eu tô usando a da Léo de novo. Já tá virando nossa amiga. Massinha pula-pula. Na verdade, massa, pula e molda. É o nome. Ó, eu vou mostrar pra vocês como que ela é. Vem duas, eu vou usar a rosa. Estão vendo? Ó, e ela é tipo uma massinha diferente, ela estica. E ela também pula, né? Eu vou usar espuma de barbear caseira. Eu vou usar água boricada com bicarbonato de sódio, que já tá misturinha. Se você acompanha meu canal, já viu como se faz. Ou se você nunca viu nenhum vídeo de mim, vai assistir outros que eu tenho vários vídeos slimes, vídeos muito legais. Tá. Eu vou usar corante, mas é super opcional, rosa. E eu também vou usar glitter dourado, que também é super opcional. Se você não tiver ou se você não quiser botar, não precisa botar. Então agora vamos para os passos. Primeiro passo, botar a cola. Olha, gente, eu fiz a minha espuma de barbear rosa. Não sei se vocês perceberam. Se eu conseguir abrir, né, vai ser muito legal. Ô, vó, abre aqui pra mim. O meu vô tá aqui me ajudando a abrir. Dá oi, vô. Oi, pessoal. Obrigada, vô. De nada, amor. Gente, olha, tem uma tampa, sempre tem uma tampa, daí eu vou botar e daí não dá. Eu vou botar assim! Hã? Eu vou botar assim. Vou botar assim, tá? Ó. Ela é brilhante. Ah, a marca Léo é uma cola. É uma cola muito boa pra fazer slime, tá, gente? Eu já fiz 2 slimes com ela. A outra cola muito boa também é a do palhacinho. E a da Arclex. Se vocês querem que eu faça testando colas aqui no canal, né, pra vocês saberem qual compra e qual não compra, né, produção? Porque eu e a produção, a gente comprou 2 litros de cola e ela não faz slime. A slime depois de um tempo fica soltando água e tal. Eu nem sei o nome da marca. É Maxi Cola. É alguma coisa assim. Já botei toda a nossa colinha. Linda. Agora vou botar todas para de barbear. Eu vou botar bastante. Ah, eu também tenho vídeo aqui no canal de como fazer espuma de barbear caseira. Eu vou deixar aqui nos cards se eu conseguir. Aqui, ó. Aqui em cima. Olhou pra cima. A produção fica rindo
nos vídeos minhas amigas ficam dizendo: ah, eu vejo a tua produção rindo no vídeo. Sim, tu disse aqui em cima, teu vou olhar pra cima. Olha, gente, agora Bolo tem... muito bom. Depois de botar a espuma de Depois de botar a espuma de barbear, mexe bem. Com cuidado. Carinho e leveza. Ficou muito fraco. Eu quero um rosa bem choque. Rosa choque. Choque. Aí, pegou até a colher. Não pegando na minha toalha, tá bom. Gente, olha só. Corante. Eu amo corante. Tinta também dá certo. Se você não tiver corante, também pode usar tinta que dá certo. Gente, a nossa colher tá suja, mas tudo bem. Olha só, eu já botei alguns ingredientes e mexi. Agora eu vou botar glitter. Só um pouquinho agora e depois eu vou botar mais. Isso suja tudo a massinha. Não suja não. Fica bem bonito, né, gente? Vocês concordam comigo, nunca pensou. Olha que lindo, viu? Apareceu, quase nunca aparece. Olha, gente, que lindinha. Não sei se tá aparecendo aí pra vocês. Não. Eu vou botar mais, porque eu sou doida por glitter. Eu fui botar no lado que não saía. Não tá saindo. Senão depois fica ruim de colocar. Ai, ficou muito lindo. Eu sempre quis ter uma slime assim, dessa cor. Eu nunca tive. Agora a gente vai botar o nosso ativador. Pouco, tá, gente? Não bota muito. Vou botar aqui algumas gotas em cima. Pra já dar uma consistência. Essa palavra é tão legal, consistência. Olha, gente, não deu consistência. Vai, imagina não vir slime. Como é que eu levo? Não funciona. Mentira, gente, só botou a primeira vez, eu já sei. Tá, gente. Quando eu tiver quase chegando no ponto, eu volto. Peraí. Ah, já tá. Mentira. Gente, eu já dei ponto nela. Então foi bem rápido assim. Porque tem mais um passo. Olha quanto glitter ela tem. Vem aqui ver. Olha só. Olha só, eu vou tentar fazer uma bolha com ela assim. Mas a gente não vai usar toda ela. Porque é muito, né? Pra fazer só uma butter slime. Ó. Momento foto. Mentira. Ó. Eu vou tentar fazer a bolha agora. Agora é mesmo a bolha. Uou! Ó. Agora o próximo passo. Você vai pegar a sua massinha pula-pula. E vai pegar só um pedaço da sua slime. Vou pegar só um pedaço. Deixa eu ver esse pedaço. Um pouco menos. Vou pegar só um pedaço dela e eu vou fazer um videozinho satisfatório pra vocês. Mas é basicamente misturar a massinha pula-pula com a Cloud Slime. Então, pera aí. Gente.
agora eu vou mostrar a diferença que ficou. Vocês viram que eu fiz essa daqui, ó. Ela tá super butter. Ficou muito maravilhosa, gente. É só com massinha pula-pula. Porque a original é com clã... Não sei o nome. É uma massinha lá que é importada do Japão, gente. É do Japão. Mas eu sei que dá certo também com massinha Play-Doh, tá? Só com a Play-Doh. Com as outras massinhas não dá certo. Ó, eu vou mostrar a diferença. Ó. Essa daqui não faz tanto clique, estica bem, que nem vocês viram aquela hora. Faz bolha. Não faz aquilo, né? Essa daqui faz bastante clique. Olha. Eu não sei se é só a minha que eu botei bastante espuma. Tá soltando, tá tipo brilhante, tá soltando um pouquinho de água, mas é bem pouco. E não tá tão macia. Ó, essa aqui faz bastante clique. Estica muito. Mais do que aquela dali. E vamos ver se faz bolha agora. Pera aí. Ó. 1, 2, 3 e... Uau! Faz muita bolha. Gente, vocês viram? Eu tirei uma foto agora. Talvez esteja na capa do vídeo. Olha só que maravilhoso. Eu dei uma chicotada aqui, ó. Eu vou pegar, peraí. Vamos fazer nesse pedaço também, né? Não vamos deixar assim. Com a outra parte, a roxa. Vamos ver se vai ficar de cores diferentes. Eu vou pegar ali e vou fazer mais um videozinho satisfatório pra vocês. Pausa aí. Olha, gente, olhem bem a diferença que é ela uma do lado da outra. Essa daqui tá mais clara. Vamos ver que cor essa daqui vai ficar. Olha a cor que ela tá. E agora vamos ver que cor ela vai ficar. Vou fazer o videozinho satisfatório. Gente, antes do videozinho satisfatório, olha como que a Clouds vai... Ela é chamada de... Não, Clouds não. Butter é chamada porque ela parece uma manteiga mesmo. E olha o que ela faz. Ela faz isso daqui. E olha essa daqui. Ela faz, mas não faz tanto que nem essa daqui. Essa daqui é muito mais macia. Essa daqui, ó, ela tipo demora pra puxar. E olha, ela volta. Essa aqui não. Ó, viu? Eu dei uma puxadinha ali, mas só porque tava travando. Agora sim vai ser o vizinho satisfatório, prometo. Mais... Gente, que linda que ficou essa também. Ela super estica, uau, ela estica demais. Ó, e a cor ficou uma rosa e uma roxa meio rosa.
Então eu preferi a rosa, mas eu preferi a consistência da roxa. Não sei porquê. A roxa ficou maior e a rosa ficou menor. E olha só, olha quanto que deu só com 90 gramas, né? Ou 100, não sei, por aí. Olha só o quanto que deu. Deu 2 slimes grandes. Né? Mas eu misturei mais um pouquinho disso, mas é pouco. Então, gente, qual você preferiu? A roxa ou a rosa? Eu ia deixar pra depois, né, Trussa? Vamos botar agora. Gente, eu vou botar mais corante porque ficou muito aqui, né? E daí aqui ficou, daí eu tirei um pedaço e botei aqui. Daí agora eu vou misturar aqui pra ficar rosa, porque tinha ficado um pouquinho roxo. Vou botar bastante. Por quê? Porque a gente é exagerado nas coisas. Ah, gente, e se vocês quiserem que eu faça, que eu vou fazer, eu vou fazer também mostrando as minhas caixas de slimes e a minha coleção de slime também. Eu vou fazer um vídeo. E eu não sei se eu já fiz pra vocês, né? Ou se eu ainda vou fazer slime transparente. Eu acho que eu ainda não fiz. Porque esse vídeo eu tô gravando depois que eu fiz a slime transparente, que eu já fiz, que vai sair pro canal. Só que ela ainda não ficou transparente, então eu ainda não consegui fazer o final do vídeo. Então, a gente tá fazendo esse vídeo aqui bem improvisado. Eu fui comprar uma pula-pula hoje pra, né, fazer esse vídeo pra vocês, viu? A gente foi correndo ali, pegou uma pula-pula e tal. Eu fiquei impressionada com como rendeu isso. Então, gente, se você gostou do vídeo, quer mais vídeos assim... Ah, também eu tenho outra receita aqui na minha cabeça que não precisa de massinha pula-pula, precisa só de amido de milho e é muito fácil de fazer e fica muito legal também. Então, gente, se você gostou do meu vídeo, gostou do meu clima da Copa, se quer mais que eu traga aqui pro canal essas coisas de slime que eu trago sempre, deixa muito like. Ah, e também me segue no meu Instagram, não se esqueça, é Natália com 2A, asterisco, Underline 50. E é só isso mesmo, é bem facinho e tá com o meu rosto. Vai estar escrito aqui na tela. Então, gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, deixe que vocês se inscrevam aqui no meu canal. Beijo, likes e diversões para todos vocês e tchau!